Boa tarde. Ô, patrão. Ei, vim ver a notícia aí. Diga, patrão. Vamos parar com a obra. Oxê, por quê, patrão? Que eu comecei a estar com uma semana. O quê? Vira acabou. Oxê, patrão, vira acabou? Vira acabou. Acabou o dinheiro. Não, patrão, mas é que não lhe disse. Aí não vou ter como lhe pagar, meu amigo. É que não lhe disse. Nós trabalhamos aqui e você paga por mês. Não, não vai dar certo, não, sabe por quê? Porque eu não durmo de noite preocupado com o trabalhador. É. Eu não durmo de noite, não. Eu fico muito preocupado com o trabalhador. Tá até bem feito o serviço, mas tá. A questão é que acabou o dinheiro. Mas o tanto que não é muito bom. Faz massa aí do jeito que quer. É, agora eu sou profissional, viu, patrão? Porque além de eu ser o rei da treina... Massa tem ali. Agora a quantidade aí, de tijolo que você vai sentar. Além de eu ser o rei da treina, o maior treino do mundo. Você não está assim pra ele, não? Aí a massa aí. Ele não tá aprovando, não, patrão. Ou o senhor quiser mandar ele embora, arruma o dinheiro. Não, a questão não é mandar embora, é porque acabou o dinheiro. Vocês entendem, né? Acabou por dinheiro. Se tiver uma casa linda. Se tiver algum defeito, se tiver um defeito. Eu não quero enrolar vocês. Então ele acabou o dinheiro. Deixa eu ver. Se tiver um defeito, é o arrumo que tá fazendo. Dinheiro pra nós, né? Dinheiro pra nós não tem nada. Agora é o relógio do homem. É. Ah, mas aqui é do passado. Então quer dizer que tô dispensado. Tô dispensado. Pode arrumar ferramenta e pode ir pra casa, porque. Eu não vou enrolar você, não. Pois tá bom, eu vou aproveitar minha ferramenta, viu? Ei, papai, o que é que não quer escrever aí, aqui no serviço? Pô, acho que eu tô maluco, é? A ceboseira dessa, vou querer. A gente aí, quando tá no bandeiro? Essa ceboseira aí, eu perdi dinheiro, perdi material, perdi... Deixa o que tá no cabelo. Hã? Você te garanto? Garanto, mas você tá muito tijolo no dia. Então arrepia aí. Ou mais. Então arrepia aí, viu? Pode arrepiar. Arrepia. É, pode arrepiar. Isso aqui pode ir sair, ó. Não pode sair de novo. Eu não quis tirar a cagada aqui, ó. Como é que o povo bota pra gente trabalhar uma carnita dessa? Isso não é prender, não. É peideiro. Cagador de serviço. O que é serviço que a gente fazia, mano? Eu vou queimar meu filme como ajudante, trabalhando um troço desse. Ih, as paredes. Parece uma pirâmide. E traz água medida. Ajudante! Opa! Aí água aí que eu vou tomar um golinho. Já acabou! Já acabou? Tu traz água com dó? Eu tenho que ir lá no patrão buscar, viu? E ajudante? Tu já prestou atenção uma coisa? Sim. O povo só passa aqui balançando a cabeça. E aqui a parede tá bem feita, viu? Que ajudante? Por causa... Qual a chance de parede bem feita dessa? Eu acho que o povo tão querendo. Bota uma fitinha vermelha pra ninguém botar o iado. Eu vou botar o seguinte: eu vou botar a placa ali, se quiser. Ei, Fredeiro. Oi. Se não eu trabalhar assim, nem vou tu. Ensinar. Mas tá ficando boa? Hoje tá primeiro, mano. E ajudante? Só que o bloco aqui não é de qualidade, não, viu? Eu vou tirar uma foto pra botar no meu perfil. Não, não tira agora, não. Não. Depois você tira. Não sobrou nem um golinho pra mim, não sobrou nada, mano. Só uma gotinha aí. Ô, ajudante, tu passa o dia bebendo água, mano. Ei. Faz um quente desse, mano. Só que tem um problema. Amanhã, essa semana que vem, eu não vou te pagar mais de 50, não. Por quê? Vou pagar de 45, por causa que... Poxa, mas homem... Porque o patrão... Você um bom desse, vai ganhar... Mas porque o patrão... O salário disse... de 200 do dia. Porque o patrão disse que meu dia vai baixar também. Só não sei por quê. É que porque ele não viu o serviço ainda. Quando ele vê, eu vou mandar foto pra ele logo. Mano, deixa eu me ajeitar aqui, viu, ajudante? Vou dar minha puma aqui pra ele ver. Deixa eu dar uma batidinha, tá fora de puma. Vai. Pronto, agora ficou ok, vai. Já foi. Aí ele perguntar... Deus, vou ali na bodega buscar uma aguinha pra nós. Me dá a garrafa aí. Pega aqui. Vem já. Aí, patrão, tá vendo a cagada que ele fez? As paredes tá segurando na sorte. Tá, oxe. Aqui se der um ventinho, um soco, a parede não segura o pé, não.